Praticamente tres y en cada cuatro familias tifrem dificultades para pagar as contas y en 2022. E preciso recuar até 2018 para encontrar familias nesse nivel de dificuldade. As despesas com o automóvel, combustível, manutenção e seguro, são as mais difíceis de pagar, representando 67% dos problemas do orçamento familiar. Logo depo avem a alimentação, carne, peixe e alternativas vegetarianas, com 59%. Em seguida, vem as contas com viagens estadias, atendimento odontológico e obras reformas em casa. Quase metade das famílias portuguesas admite ter dificuldades em pagar a renda ou empréstimo bancário. O mesmo percentual é registrado nas despesas com alimentação, devido à alta inflação desses produtos. Coimbra, Madeira, Beja e Lisboa são as regiões com maior riqueza financeira. Por outro lado, Vila Real e Aveiro são os distritos com pior situação. Quase três quartos dos agregados familiares dizem também que é muito difícil ou mesmo impossível poupar dinheiro no final do mês.